rapaziada, muito bom dia. E hoje a gente veio aqui na nossa casa antiga mostrar pra vocês o que tem aqui depois da mudança. Como que tá todas as coisas aqui. É isso mesmo, rapaziada. Hoje é o último dia dessa casa aqui, tá ligado? E mano, eu tô tirando todas as minhas coisas e todo mundo vai ter que tirar tudo hoje. É isso mesmo, rapaziada. Mano, ali ó, tá meu pai, tá o Jaiminha, a gente já tá recolhendo ali a minha tenda. Hoje à tarde eu já vou levar minhas motos pra casa nova. O Renato tá fudido com aquele avião lá. Avião. Mano, não sei, mano, não sei onde vai pôr um avião, meu parceiro. Mas hoje eu vou mostrar tudinho pra vocês da nossa casa antiga, demorou? Se vocês quiserem, mano, hoje é o último dia, tá ligado? E também a última noite. Ou seja, dá pra passar a última noite na casa. Dá pra passar a noite, hein? Dá pra passar a última... Mano, se você quiser que eu passe uma noite aqui nessa casa... Eu quero. Você quer? Eu quero. Mano, comenta então. Você vai comentar no meu vídeo falando eu quero? Vou. Então vamos, então. Mano... Hoje é o último dia e também a última noite dessa casa aqui. Então, mano, já começamos aqui pela garagem, certo? Segura a rapaziada aqui. Aqui vemos que tem a moto da segurança, não é a moto de ninguém aqui da casa. Sim, mano, a nossa casa ainda tem segurança porque tem coisa nossa aqui dentro. E ele também tá cuidando do Rambim, né, Rambim? Rambim não tá aqui sozinho. Ô, meu bebezão. Quem é o bebezão do pai? O Rambinho continua aqui na casa. Pode ver, mano. O quintal dele ali tá limpinho. Estão cuidando dele, tá? Não tá abandonado. Você tá sem casa ainda? Onde você vai ficar, meu amor? Mano, o Rambinho tá aqui. A gente talvez vai levar ele pra outra casa. Ou o Renato ele vai deixar no pai dele. Eu não sei, tá? Aqui tá a Ferrari do Renato. Fórmula 1. Que eu não sei onde que ele vai enfiar esse bagulho. De verdade, eu não sei. Tem uma moto da Dani. R3. Mano, o Skyline do Renato tá aqui ainda. Os meus carros, mano, eu já consegui levar todos, tá ligado? Minha Lamborghini, pra quem pergunta, tá lá em São Paulo, mano. Tava fazendo uma revisão geral lá na Vanguard. Cobra eles lá, rapaziada. Ó, Instagram aqui, ó. Fala, ô, vai louco com a Lamborghini do Léo, que eu nem andei. Aqui, mano. Não sobrou nada aqui, né? Sobrou nada aqui. Aqui, mano, tinha vários bagulho. Tinha um sofá pra ficar esperando e tudo mais. Aqui, vamos ver. Restícios de mudança. Restícios. Ó, tem espada do Renato, que eu acho que ele vai ter que levar hoje ainda. Tá ligado? Porque essas espadas ficavam tudo aqui, ó. Pendurada. Nossa, não sobrou um arsalt nessa parede. Não sobrou nada, mano. Já pegou tudo. Então, gente, aqui, ó. É, a parte dos quartos, tem o quarto do Renato, tem o meu quarto, o quarto do Renato, o quarto do Gui. Vamos ver como tá ficando os quartos. Meu quarto eu mandei pintar hoje, se eu não me engano. Chama! Tem alguém por aqui? Não, só nós agora de novo, Léo. Meu quarto tá pintado já? Mano, olha como que tá essa mudança, rapaziada. Meu quarto ainda não tá pintado. Nossa, tá destruído, irmão. Destruído. Ai, ai. O guarda-roupa vai ficar aí, né? Hã? O guarda-roupa vai ficar aí. O guarda-roupa eu vou deixar, rapaziada, porque quem se lembra do primeiro vídeo que eu gravei nessa casa, que foi quebrando um guarda-roupa de espelho que tinha aqui. Nada a ver o guarda-roupa, mano. Fica foda, velho. Lembra da feia? Cara, feio. Coloca um pedacinho aí, Chitô. Ai, ai, calma, não. Ai, velho. Ai. Ah, porra. 7 anos. Ai, nossa, vira o corpo. Ai. Pá. Nossa senhora, não quebra, velho. Sai. Azar. Puxa aí, tu. 35. Ai. Nossa, viado, 54 anos de azar. E agora, como eu já tinha quebrado um guarda-roupa, eu tenho que deixar um pra casa, tá ligado? Vamos ver os outros quartos pra ver se já tá tudo arrumado. Mano, tem muita coisa. Olha o quarto do Renan aqui. E aí, chefia? Salve. Você vai pegar meu quarto também, né? Fazendo. Bota, deixa um talento no quarto do Renan. Um talento aqui, vamos ver o quarto do Gui? Mano, o quarto do Gui aqui. Mano, olha só do jeito que tá, meu parceiro. Tem uma cadeira aqui ainda. Mano, é muito feio uma casa sem nada, mano, na época de mudança. Olha isso, mano. Você tá abandonado, né? Não, é muito feio. É muito, tipo, todas essas peças desses armários, mano, era muito bonito quando tava grudado na parede. Agora tá parecendo um caos, mano. No meu quarto do Renato, mano. Eu acho que tá trancado. Ah, Renato, fechou o quarto. Às vezes deve estar com algum computador, alguma coisa importante aqui dentro, tá ligado?
É, ele fechou. Eu acho que pela outra porta dá, porque eu lembro que era fechadura de senha e ele já tirou coisa na casa nova. Ah, é verdade. Às vezes. Bom, finalizando. Aqui, eu vou ver. Ah, não, fechou. Nossa, fechou tudo. Deve ter alguma coisa importante aqui dentro. Suspeito. Não, não dá pra ver. Os meninos estão desmontando aqui o meu armário. Essas madeiras aqui, rapaziada, é tudo do meu quarto, mano. Tudo. Tudo isso aqui é do meu quarto. E eu vou levar tudo hoje. Tudo hoje eu vou levar pra casa nova. É, essa madeira aqui eu acho que eu vou fazer uma lan house com ela, tipo um balcão para nós colocar os PC em cima, alguma coisa do tipo. Caralho, mano. Esqueci de levar essa aqui, isso aqui do Thiago. A mãe da bazuca. Isso aqui, meu parceiro, é uma minigun que, ó, acabou a bateria. Mano, isso aqui funciona. E eu peguei emprestado do Thiago, depois tem que levar também. Acho que depois eu também esqueci. Vamos ver aqui pra baixo do bacana? Macho. Aqui, rapaziada, sala de edição. Mano, vocês não vão acreditar. Não tem nada aqui, meu parceiro. Mano, olha isso aqui. Só tem lixo, meu parceiro. Mano, só pra jogar pra fora, ó. HD velho. Mano, aqui então não sobrou nada. Vocês vão ver, mano, só vai estar tipo os vestígios da casa, tá ligado? Aqui em cima. Que já nem tinha muita coisa, não, né? Não tinha nada aqui, não tem. Menos ainda. Menos ainda. Nada menos nada é igual a zero. Ó, uns quadros pra gente levar bem bonito. Que daqui a pouco vai levar. Eu acho que isso aqui. Que eu achei! Achei ouro! É seu? Agora é. Ô, Jamie, vamos lá pra casa. Mano, sabe esse TV que tá funcionando? Ah, do simulador, ó. Os computadores simulador. Ah, simulador. É. Vamos ter que levar pra lá porque o simulador na outra casa já tá quase ficando pronto. Caramba, tem muita coisa ainda pra levar, tipo, na teoria, tá ligado? Tipo, TV, computador, mas a grande. E sem ser na teoria, não tem nada. É, sem ser na teoria já foi tudo. Tipo, por exemplo, sofá. Aqui, mano, não tem nada, irmão. Não, aqui não sobrou nada. Aqui não tem nada, parceiro. Olha isso. Aqui, mano, só sobrou nada. Aqui só não sobrou tem nada. Olha os bagulhos dos caçadores de lenda, mano. Não confunde. Mas não tinha percebido, ó. Aqui, ó. As árvores. As árvores caçador. Um monte de bagulho, luminárias. Luminárias. Aqui, ó. A gente tinha esse quadro também. Não é mesmo? Isso aqui, irmão, vamos ver se arrancaram. Tá quase. Tá quase. Mano, aqui tem tanta coisa. Mas tiraram bastante, isso aqui era, ia até o teto de coisa. Aqui era muita coisa. Na cozinha. Bateu o dedinho. Na cozinha. Também. Você tava nesse negócio aqui? Arrancaram todos os armários. Mano, olha isso aqui, irmão. Quando o móvel sai da parede, fica... Que destruído o nariz. Não, fica feio. Olha o chão. Não, parece que a casa não é abandonada. Parece. Sabe uma coisa que eu tenho? Uma lá, lenda aqui. Porque eu tenho um sentimento por essa casa e eu tenho certeza que a Val não vai trazer ninguém pra morar aqui, porque esse aluguel é muito caro. Tipo, mano, a casa realmente ela vai ficar abandonada por muito, muito tempo, mano. Só se a gente vier morar aqui, mas eu acho que ele também não vai ser idiota pagar um aluguel absurdo desse. Mano, é muito caro, mano. Paga um pouquinho. Só precisa de uma faxineira aqui, ó. Mas ficou bonitinho. Pompou tudo, né? Literalmente. Já trocou tudo. O meu faltou coisa pra arrancar, hein? Desmontou e ainda ficou bonito, parece. As paredes, tudo, né? É, o dele ficou top, hein? Tá vendo? Eu acho que no final de tudo a gente vai ter que chamar aquela rapaziada que faz fim de obra, tá ligado? Pra dar aquela... Aquela geral. Geral, hein? Só pra entregar? É. Se vocês quiserem o final da obra, rapaziada, eu posso mostrar pra vocês, mano. Esse vídeo aqui que eu tô fazendo é uma curiosidade minha, tá ligado? Que eu tava querendo saber como tava a casa e pra vocês, porque, mano, a casa foi, tipo, não tem mais o que fazer, tá ligado? Nós não vai morar mais aqui e, tipo, como que ela ficou? Ela ficou assim, gente. Ficou assim, ó, vazio. Ela ficou assim, que vocês estão vendo aí, ó. Ó, a piscina como ficou, ó. Vai ter que levar água dessa piscina aí, porque a hora que mudou não tinha água não, tava é verdade, vazia. Tá vazia, né? Tá vazia, vai ter que levar toda essa água aí. Por que não vai levar a churrasqueira, será? É mesmo, né? A churrasqueira é dele. É dele. Mano, aqui embaixo, não tinha nada, vai ter um carro do Renan aqui só. Tá ligado? Nossa, mas isso aqui vai dar saudade, hein, irmão?
Olha isso, meu amigo do céu. Olha, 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 olha. Mano. Olha os canos, meu, cano? Do vídeo. Lembra? Que a gente gravou da Lamborghini? É na hora agora que os caras... impossível de usar isso. Não, agora já era. Porque lá não tem nem como subir com... Olha isso. É... ah, na hora que a gente for jogar os bagulho fora, já coloca ele dentro da caçamba e já era. Macho. É, rapaziada, então é isso, mano. Assim ficou a nossa casa depois da mudança, certo? Mano, ficou muito, muito, muito estranha. Ficou esquisita, ficou feia. Não ficou bonita, não tá nada... não, não tá aquela casa morável, tá ligado? Tá uma casa, tipo, com... muito... tipo... tem uma escada na sala, tá ligado? Mas essa casa vai deixar muita saudade, velho, juro. É estranho ver a casa assim, né? Já dá uma dó, né? Você tá doido, meu parceiro. Então é isso, rapaziada. É assim que a gente vai se despedindo, então, da casa nova. Mano, vai deixar saudade. E, velho, não poderia deixar de pular o último, hein? Vou pular o último homem da piscina! Último pulo! Último pulo! A última vez da piscina da casa nova. Mano, se hoje à noite eu for vir dormir aqui, eu pulo de novo, eu prometo. Tá, talvez eu não pule. Mas se não tiver tanto frio, eu pulo. É isso, rapaziada. Se você gostou desse vídeo mostrando a casa nova pra vocês, deixa muito like. Vamos aproveitar agora a nova casa, demorou? É isso, valeu! Fui!